Finalmente, o dia mais esperado do ano chegou, mano. Finalmente tá saindo a nova atualização do Zoba, cara. Isso mesmo. A nova atualização do Zoba tá saindo, mano. E eu vim trazer pra vocês de primeira mão, um pedacinho assim, ó, das coisas que vai acontecer, mano. Eu não tenho autorização pra mostrar tudo, queria deixar claro. Mas, mano, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho das coisinhas que vai acontecer, mano. Vou mostrar pra vocês os Primal Instinct, que eu posso mostrar, né, que seria os instintos primordial, os instintos primal dos animais. Vou mostrar pra vocês também as novas skins. E, cara, eu vou mostrar pra vocês, mano, o novo nível que o personagem pode chegar. Beleza? Se você curte, mano, o conteúdo de Zoba, já se inscreve no canal, cara, porque esse vídeo eu garanto pra você, mano, que vai ficar top, mano. Vai ficar top, com certeza. Se inscreve no canal e deixa seu like. E bola pro Zobinha, bora pro Zobinha, família. Vamos lá, família. Eu estou aqui, tá, no aplicativo do desenvolvedor. Eu preciso deixar claro pra vocês, tá, que esse aqui ainda não é um projeto final, então tem coisas aqui que sim, eles podem alterar, tá? Então, as coisas que eu tô mostrando aqui pode ser que mude, ou pode ser que não mude, pode ser que seja essa mesma, mas eu preciso deixar claro que não é o projeto final ainda, eles estão trabalhando ainda no projeto, então pode ser que tenha algumas mudanças, tenha algumas alterações, tá bom? Né? Tem aí essa skin bonitona da Molly, ou do Molly, do jeito que você quiser falar. Um novo nível, cara, nível 17, tá? Os personagens chegam até o nível 17. Caraca, que top, eu já coloquei logo o nível 17 porque eu quero ostentar, sabe? Eu não tenho nenhum personagem no nível 12, imagina jogar com o personagem nível 17, né? Então nós temos aí a skin da Molly, o Primal Instinct dela, né? Que o Primal Instinct da Molly é o seguinte: o Joey, que é o animalzinho dela, lá, o canguruzinho, ele fica menor, fica mais ágil, né? Ele fica, ó, ele fica menor, mais ágil, e ele consegue pegar os itens mais rápido. Esse é o Primal Instinct dele, tá? Eu, na minha opinião, eu achei mais ou menos, mas vamos ver no jogo. Eu não joguei ainda com ele, então vamos ver no jogo como que ele vai ficar, tá? Então vamos aqui, sem mais enrolação, abrir aqui uma gameplay. Né? E vamos ver como que ele vai ficar, como que ele vai se sair aí com o Primal Instinct dele, tá? Lembrando que o Primal Instinct dele deixa ele mais, ou deixa o Joey mais rápido, pegando os itens e pegando os itens mais rapidamente também, tá? E ele fica menor. Eu quero ver como que, o quão menor que ele vai ficar, né? Vamos lá, tá carregando, boa, chegamos, tá? Beleza, essa skin, mano, pra mim ficou bonita, tá? Porque, opa, calma, eu quero ver meu bebê saindo. Não me mate, filho. Aí saiu. No, ele aparenta tá mais rápido mesmo. Olhando assim, aparenta e tá mais rápido mesmo. Quero ver o dano que ele vai dar. Quero ver ele pegando os itens. E o dano que ele vai dar. Vai lá, dá um daninho nos caras. Dá um daninho nos caras. Pega aí, ó, a lança pro pai. Isso, ó. Sim, sim, sim. Ele tá pegando as coisas mais rápido, sim. Aí, fio. É, ó. Mano, ele pegou o kit muito rápido, mano. Vai, vai, pega alguma coisa pra mim ver. Nossa, tá vendo? Carrega só a metade e ele já pega o item, mano. Tá, mano, ele tá pegando muito mais rápido. Muito, muito, muito mais rápido mesmo. Cara, isso vai ajudar demais, né, mano? Demais, demais mesmo. Então, essa é a skin nova do Joey, tá, pessoal? Eu gostei dessa skin, cara. Eu achei a skin interativa, né? Ele tá aí com o chapéuzinho, né? Dá uma diferença. Lembrando que é a primeira skin do Joey do jogo, né? Primeira skin do Molly no jogo. Olha só, tô chamando o Molly pelo nome do animalzinho dele, que é o Joey. Se fosse Joey, seria top, né? Mas é a primeira skin dele no jogo, mano. E tá bonita, cara. Por ser a primeira skin, tá bonita, tá bonita. Né? Novamente, preciso lembrar pra vocês, tá? Que não é nada, não é final ainda, tá? E pode ser que eles mudem alguma coisa na atualização, pode ser que eles mudem o Primal Instinct. Eu, na real, sei lá, talvez eu preferia que mudasse o Primal Instinct, não sei, cara. Talvez sim. Mas eu gostei sim dessa passiva aí, desse Primal Instinct, que o Joey fica mais rápido e consegue pegar as coisas com mais precisão, certo? Olha só. Pega aí as coisas pra nós ver. Olha só, chega, carrega só até metade e já consegue pegar, ó. Pega lá a bomba. Aí. Ó.
Então, eu só gostaria que ele tivesse uma inteligência melhor, né? Eu acho que, tipo, parece, aparenta ser muito burrinho esse canguru assim, mano. Ele demora muito pra pegar as coisas. Demora muito pra ir nas coisas que é pra pegar, demora muito pra chegar perto dos caras pra atacar. Tá, vamos lá, tem mais coisas aqui. É, aqui eu vou ser vitorioso, né? Porque é fácil demais. Certo, boa. Mostrei pra vocês, então, pessoal, a skin. Vocês podem ver que tem um bonito. Pronto, família. Estamos aqui agora com um outro personagem. Dessa vez aqui estamos com a dona, certo? Ou a dona vai ganhar essa skin nova aqui, tá? Por enquanto as skins não tem nome, tá? Então não posso falar o nome delas, porque elas não tem nome. Mas essa sugestão de nome aí, tanto pra skin do Molly, como pra skin da dona, mano. Qual nome você acha que seria legal pra essa skin aqui, tá? O primal instinct da dona é ativado assim que você fica invisível dentro da água, tá? Você fica invisível dentro da água. Quando você sai da água, depois desse momento você ficou invisível, quando você sai da água, a dona ganha velocidade extra e dano extra, beleza? Então esse aí é o primal instinct dela, vamos testar e vamos ver, mano, como que tá esse primal instinct na prática. Vamos lá aqui, boa, nossa dona tá aqui. Vamos reparar muito bem na velocidade dela antes de ativar, tá, o primal instinct e depois que ativa, tá? Vamos ver qual a diferença da velocidade. Lembrando que a dona levou um buff de velocidade recentemente, cara. Então, eu acho que ela vai ficar surreal de rápida. Steve, não faça isso, Steve. Vou pegar aqui as armas. Certo. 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 Tá, família, vamos lá. O cara como é o melhor predador. Certo, peguei. Poxa, eu ia deixar o cara me matar ali, cara. Poxa. Eu nem testei o negócio. Pô, é pressão minha ou meu fogo não tá apagando? É pressão minha, não é possível. Não, o fogo não tá apagando mesmo não, olha. Eita, outro bugzinho. Tá, vamos lá. Vamos lá, vamos ficar invisível. Certo, agora vamos sair aqui, vamos ver se é só mais rápido. Mano, aparentemente a minha velocidade tá a mesma. Ah, ativou agora, ativou agora. Agora ativou. Aí eu fui logo pro gelo, né? Onde eu tenho mais velocidade. E é Eric. Peraí, vamos ver aqui. É, eu não fico visível porque eu não tô. Nossa, preciso achar outra água aqui, mano. Ah, tem água lá em cima. Na real eu ainda não vi diferença, tá? Não vi. Ó, essa aqui é a minha velocidade. Tá, vamos ficar invisível. Então, pra ficar mais rápido. Ah tá, fica assim, fica um pouco rápido sim. Fica um pouco mais rápido sim. Não é lá aquelas coisas não, tá? Mas fica mais rápido. Quando ativa, vocês viram, né? Mostra tipo a áurea. Caraca, quase morri ali. Quase morri ali, vocês viram, né? Poxa, eu tinha colocado injeção, mano. Não acredito nisso. Eu coloquei injeção e morri mesmo assim. Mas tudo bem. Deu pra vocês entenderem como funciona o primal instinct da dona, né? E, cara, na real eu achei que ia ficar mais rápida, né? Mas eu achei que ia ficar estilo Duke quando tá tomando dano, sabe? E agora vamos para o nosso último personagem aí do vídeo, pro vídeo não ficar longo, né, família? Vamos indo, mano, no que eu achei que o primal instinct, mano, ficou sensacional. Que, mano... A Shelly, tá ligado? A Shelly, o primal instinct da Shelly, mano. Primal instinct da Shelly. Ficou, mano, ficou muito bonito. Essa aqui é a skin dela, tá? Essa é a skin da Shelly aqui, ó. Pra mim tá linda.
E o ultra cheat da Sharen, a gente sente a diferença na hora. Porque, mano, ela reflete os ataques no oponente. Eu não vi esse efeito com bomba, tá? Eu vi esse efeito apenas com lança e flecha. Nem espingarda eu não vi o efeito também. Então a gente vamos ver aqui, mano, na prática, como vai funcionar o Ultra Instinct da Sherry, mano. De fato, agora o casco dela vai servir pra alguma coisa, sabe? Certo, carregou aqui, vamos pegar uma arma só pra pegar mesmo, tá, pessoal? Essa partida aqui eu nem quero ficar em primeiro nem nada. Quero só mostrar pra vocês, mano, o melhor Ultra Instinct, na minha opinião, até agora, tá? Desde que eu tô mostrando pra vocês, esse aqui é o melhor até agora, na minha opinião. Vamos pegar aqui. Vou mostrar pra vocês como funciona aqui antes. Ah, quase. Tá vendo? Fica um escudinho nela, ó. Vamos lá. O objetivo é eu tomar dano aqui. Um, dois, três. Ah, filho da mãe. Pega eu aqui. Pega eu. Acerta eu. Não erra. Não erra. Poxa, demorou, hein, cara. Espera aí. Espera aí. Espera aí que eu tô carregando. Ah, errou de novo, meu Deus. Ué, agora eu tô parado. Certo? Viu? Viu, pessoal? Viu? Tipo, mano, o seu inimigo vai acertar em você e o dano vai voltar pra ele, mano. Caraca, top, cara, top. Vamos de novo pra vocês verem. Eita, me acerta, filho. Tô aqui do seu lado, rapaz. Vai. Mira. Vai. Viu, pessoal? Viu? Mano, esse ultra instinct pra mim tá bom. Deixa eu testar com alguém que tem bomba. Pô, essa sua lança aí seria bom você me acertar, hein, cara. Seria bom você me acertar com essa lança aí, hein, cara. Vem cá. Vem cá, pô. Corre não. Vamos ser amiguinho. Eu quero ser seu amiguinho. Não me mate. Vai. Caraca. Você é ruim, hein, mano. Tá, vamos procurar alguém que saiba jogar. Pã, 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 tamo procurando alguém que saiba jogar. Mano, essa skin aqui da Sherry aqui, mano, eu também achei da hora. Mas ainda eu prefiro a estudante aqui, tu tem bomba. Esse que eu quero ver. Olha só, vocês viram repelindo ali a lança dele? A lança não, o arco? Quero ver a bomba, mano. A bomba eu acho que não repele, não tem como. Viu, mano? Nossa, que da hora, mano. Que da hora. Ele se matou praticamente. Mano, imagina você pegar um Steve. O Steve querendo cair em cima de você. Você usa isso daí, cara. Você pode matar o Steve. Aí, ó. Aí, ó. Aí, pai. Fácil. Vocês viram, né? Cadê tu? Quero testar com bomba ou com espingarda. Mas acho que com espingarda funciona. Aí, bomba. Com bomba funcionou? Mano, com bomba funcionou, cara. Ah, mano. Ó, vocês viram. Meus itens não tá funcionando, mano. Caraca, com bomba funcionou. Com bomba funcionou. Boa. Boa, mano. Boa. Boa, boa, boa. Mano, curti demais, mano. Curti demais, família. Real, eu curti demais aí jogar com os novos personagens, entre aspas, né? As novas habilidades deles. Lembrando que isso é uma passiva. Pra você conseguir, mano, essa primal Stitch, você precisa deixar os seus personagens nível 12, liberar o espaço pra ela no jogo, que vai ter um sistema que você vai poder liberar o espaço pra ela, e pegar ela na caixa, tá bom? Você vai pegar esse primal Stitch na caixa. E isso eu fico, mano, fico feliz que é dessa maneira que vai conseguir, porque pode ser que, mano, mais pra frente eles consigam adicionar 2 ou 3 primal Stitch, que você poder escolher qual que você vai utilizar. Mas deixa um comentário pra mim qual que você acha que foi a melhor, que vai servir mais. Na minha opinião foi a da Sherry. Mas deixa o seu, qual que você gostou mais. Qual é a skin que você achou, mano, que ficou melhor. Comente aí, mano, que logo logo vamos ter gameplay de outros personagens pra mostrar pra vocês os primal Instinct, as novas skins. E, mano, tudo que tiver de novo no Zoba, cara, você vai ver aqui no canal um cara comum.
Beleza? Gostaria de agradecer todo mundo que assistiu até aqui. Gostaria de agradecer todos os membros desse canal, mano. Muito obrigado por tudo mesmo. E não esquece, mano, se você assistiu até aqui, mano, depois clique em um desses dois vídeos aqui e assiste aí que talvez me ajudar demais, demais também. Beleza? Um beijo pra vocês. Eu vejo vocês aí no próximo vídeo de Zoba. E tamo junto. Tchau.